Boa, vamos lá, galera. Mais um dia aqui de transmissão ao vivo. Nós estamos na nossa quarta transmissão ao vivo e eu ainda não aprendi real. Eu ainda não aprendi a fazer a transmissão programada. Se alguém depois souber como funciona. O negócio da transmissão programada, me avisa, por favor, porque, cara, quarto dia já que eu vou aqui, aí eu coloco lá programar, tal, boto o horário direitinho, boto tudo certinho, e na hora de começar acontece isso. Então, se alguém souber como eu faço isso, vai ser muito legal vocês me ajudarem aí. Às vezes eu preciso de ajuda. Como eu falo para vocês, meu negócio é cachorro e essas tecnologias doidas aqui do YouTube, Instagram, etc. Eu preciso ir aprendendo e preciso ser condicionado aos poucos. O que vem acontecendo aqui com o YouTube é que eu tô tomando punição sempre. Difícil vir um reforço positivo aqui para mim. Bom, já vi que tem gente aí, né? Se você tiver me ouvindo, nossa, ia ficar ruim agora, hein? Se você tiver me ouvindo. Se você estiver me vendo, legal, dá uma curtida, fala comigo. Se você estiver me ouvindo, bem também, compartilha comigo, fala comigo aí, tá? Vamos lá, enquanto as coisas vão acontecendo, eu vou dando umas editadas aqui e vou postando para vocês tudo que eu. Participantes, abrir um chat, tá? Participantes, volta. E tudo que está acontecendo. Novamente, se você está me ouvindo bem, se você está. Me vendo bem, dá aquela comentada, fala, Rafa, tá tudo certo, Rafa, tudo ok, Rafa, tá rolando legal, Rafa, vai que vai, Rafa, tamo junto, e a gente continua, tá? Deixa eu pegar aqui agora, nesse exato momento, a notícia, eu vou abrir ela aqui para mim, pronto, está aberta, deixa eu ver se tem algum modo de visualização, visualização, leitura, visualização, bom, acabei de abrir ela aqui. Tá? E aí, eu vou. Boa, Robson, valeu, tudo certo. Mais alguém, galera, por favor. Se às vezes pro Robson tá bom, às vezes para as outras pessoas não tá bom. Mais uma notícia do cão aqui acontecendo todas as quintas-feiras, às 15 horas, tá? Nós batemos um papo sobre alguma notícia que foi enviada por algum ou aluno do Manual do Cão Ideal ou você, seguidor. Que ainda não faz parte de nenhuma das turmas, de nenhuma das 16 turmas do Manual do Cão Ideal. Beleza? Vamos lá. Eu vou postar aqui para vocês, como eu faço sempre, o link. Acabei de colocar aqui para vocês o link da notícia, caso vocês queiram acompanhar junto comigo, tá? Então, enquanto eu vou falando, enquanto eu vou lendo, vocês vão acompanhando. Eu vou fazer mais uma horinha aqui, de uns 5 minutos. Só para dar uma entrada maior aqui da galera, e aí, da galera, né? Quem vê pensa que vai ter milhões de pessoas. Mas tudo bem, não tem problema não. O horário é horário, tá marcado, eu faço, e quem tá, quem não tá, não tá. Tá, vou aproveitar e vou dar uma convidada da galera do Instagram, pro Facebook, pro YouTube aqui. Tá bom? Vamos lá, tá aqui. Alô, Instagram! Já tá rolando, já começamos aqui, ó. Notícia do cão no YouTube. Se você quer saber dessa notícia, essa daqui é uma notícia que a gente vai falar sobre dinheiro. Se liga só. Desliza para cima, você vai cair aqui na live. Beleza, galera? Ó, então é isso. Vamos lá. Deixa eu achar aqui a live e fazer esse post aqui para a galera do Instagram. Beleza? Dá uma copiada aqui. Compartilhar, copiar o link. Ok. Aí a gente vem aqui, faz isso aqui, link na web. Beleza. Bom, então vamos lá, galera. Quem chegou aqui agora, gente, por favor, aquela de sempre, né? Dá aquela comentada, dá aquela curtida no vídeo para eu saber se tá tudo certo, se tá tudo ok. Rafa, tá tudo certo aí? A luz tá certa, a luz tá legal. A Cláudia falando que lembrou da hora certa. Cláudia, é fácil. Quintas 15. Quintas 15. Nunca mais você vai esquecer. Quintas 15.
tá? É, além disso, comenta aí, Rafa, tá tudo certo, o áudio tá legal, a luz não, a imagem também tá boa. Vocês estão vendo hoje aqui, ó, fiz uma coisa diferente, ó. Além do nosso painel lindo, maravilhoso, criado pela Bia, depois se alguém quiser o contato eu mando para vocês, eu coloquei o Flipchart que eu dou aula para os alunos, porque esse assunto que nós vamos falar sobre hoje é um assunto que eu quero botar também. Eu não, vou te falar a grande verdade. Eu não li a matéria. E sabe o que eu estou fazendo? Eu não estou lendo mais as matérias para eu ser pego de surpresa e igual a vocês. Então, eu sei qual é a matéria, mas eu não estou lendo antecipadamente. Estou deixando para ler a matéria na hora. E logo que eu vi essa matéria foi enviada pela Roberta, aluna do Manual do Cão Ideal, se não me engano, ela é da turma 9 ou 10. Ela me mandou no sábado, tá? E a hora que eu vi, eu falei, puta, essa matéria vai ser show. Então, nós vamos fazer ela na quinta-feira, às 15 horas. Então, eu vou começar agora a ler a matéria para vocês e a gente vai acompanhando junto. E como é uma matéria que o título dela é Quanto custa ter um animal de estimação? Eu já separei uma folha em branco aqui, um flipchart em branco, para eu fazer esse cálculo dos meus cães aqui. Beleza? Então vamos lá. Abrir aqui. Bora, vamos que vamos. Vamos lá, então. Vamos abrir aqui e vamos falar da matéria. Onde que eu pus ela? Achei. Beleza. Vou começar, hein, galera. E aí a gente vai fazendo aquele esquema. A gente vai conversando e vai falando. Eu deixei meia tela, tá? Então, metade da tela tá com a notícia e a outra metade tá com os comentários de vocês. Lembrando, sempre que vocês entrarem na minha live, comentem. Rafa, o áudio tá bom, Rafa, a imagem tá boa. Se não, meu ombro já deu pra doer. Se não tiver legal, eu dou um jeito de ajustar aí, tá bom? Beleza, então. Então vamos lá. Bom, o início da matéria tem a seguinte. Boa, Vini, beleza. Tem o seguinte título: Quanto custa ter um animal de estimação? Ah, outra coisa, desculpa, galera. Para quem está assistindo, o link está aqui, tá? Eu já coloquei o link. Se vocês quiserem acompanhar junto comigo, bora, vamos lá. Foi uma matéria do dia 7/6/2019, então uma matéria bem recente, tá? Pelo Rafael Gregório, da Valor Invest. Beleza. E aí, como subtítulo, ela tem aqui: Especialistas, ativistas, tutores e empresários explicam a importância do planejamento financeiro para estimar quanto será o gasto com um pet. A resposta? Depende, mas se prepare. Mas prepare o bolso. Então vamos lá, vamos preparar o nosso bolso para a gente saber quanto custa ter um animal de estimação. Beleza. A história é conhecida. Sob a mira de um par de olhos pidões e sob clamores emocionados dos filhos ou cônjuges, ele ou ela acaba adotando ou comprando um animal de estimação. No impulso, sem pensar muito. Afinal, que mal pode haver a acolher um bichinho? Sempre cabe mais um e o amor resolve tudo, não é mesmo? Aí ele fala assim: não é não. E realmente, gente, quando a gente vem com essa preparação, quando a gente prepara para ter um animal de estimação, para ter um novo membro da nossa família, o ideal não é só a gente pensar, claro, nos custos, nos gastos que a gente vai ter, mas sim pensar em tudo, né? Tipo assim, será que a gente vai ter tempo suficiente para interagir com o nosso cão? Será que a gente vai ter horários para passeio? Será que a gente vai conseguir treinar o nosso cachorro? Será que a gente vai conseguir, além da grana, de porração, tal, o que ele vai falar provavelmente aqui tudo, mas é aquele negócio: será que a gente vai conseguir real interagir com esse cachorro? Não vai ser só mais uma coisa tipo, ah, um animal de pelúcia. Pega e deixa lá e acha que é bonitinho e vai tudo resolver. Muito dos problemas comportamentais acontecem por causa disso. Porque a gente não tem tempo para fazer as coisas, a gente não consegue fazer as coisas, e claro, o que acaba acontecendo? O nosso cão, ele precisa da gente, tá?
E aí, nessa brincadeira aqui, nessa história de adotar ou comprar no impulso, entra muito uma coisa que eu falo, que é o seguinte: a gente precisa saber identificar o perfil do nosso cachorro, né? E desse cachorro que vai vir. Não adianta a gente pegar, vamos supor, um cão muito ativo se a gente não vai ter muito tempo para ficar com esse cachorro. Não adianta a gente pegar um cão muito passivo se nós somos pessoas ativas, que é, na real, o meu caso. Eu sou uma pessoa muito ativa. Então, um cão passivo para mim não seria interessante, não seria legal. Então, tudo isso tem que ser pensado. E até falando sobre isso, tem uma aula exclusiva para os alunos do YouTube, para os alunos não, para os seguidores do YouTube aqui. Em todos os meus vídeos tem um link lá. Todos os meus vídeos do YouTube tem um link, tem uma aula exclusiva falando sobre isso. Tá bom? Uma aula bem legal lá. Se você tiver a fim de entender um pouco mais, chegou a hora, vai lá, dá uma clicada e procura essa aula. Bom, vou seguir aqui, tá? Para seguir na linha clichês da vovó, de boas intenções, o inferno está cheio, né? Ele mudou um pouco aqui. Será que passa pela mente do enternecido adotante que um pet custa quase R$ 350 ao mês e que essa média dobra nas classes A e B e ultrapassa aos R$ 1.000 na classe A? Nossa! R$ 1.000 mês na classe A. Bom, vamos lá, quero descobrir junto com a galera aqui. Não me leve a mal, amo animais. Possivelmente mais do que aprecio seres humanos. Tamo junto, cara, tô com você. Eu acho que eu gosto mais dos meus cães do que dos seres humanos. Mas beleza. E já tive três cachorros que mudaram a minha vida, inclusive a minha atual filha, uma vira-lata resgatada, que celebra 6 anos. Parabéns, Flor. Parabéns, Flora. Deve ser o do rapaz que escreveu a matéria aqui, né? Deixa eu ver se tá tudo certo aqui. Tá, beleza. Beleza. Então vamos lá. É que tão conhecida quanto a fábula da afeição é a do abandono. Há 30 milhões de bichos sem donos no Brasil. Segundo dados da Organização Mundial de Saúde e ONGs especializadas estimam que mais de um terço dos bichos adotados sejam devolvidos às ruas. Então, ó, mais uma vez, é o que eu falo. Se a gente tem a oportunidade de estudar e de saber o que a gente vai colocar dentro da nossa casa, fazendo lá um checklist, tanto de valor aquisitivo, quanto o valor de custo, quanto o nosso dia a dia, se tudo vai rolar, a gente evita muito isso. Cláudia, óbvio. Aí a Cláudia falou assim: quem não gosta mais. Ah, não. Eu acho que nossa galera aqui gosta mais de animal do que de humano. Mas tamo junto. Tá? Então, gente, tudo isso, se você coloca no papel, você evita muita coisa. Então vamos lá. Ter um animal de estimação é um compromisso enorme e duradouro. Na alegria e na tristeza, na saúde e na doença. Eles precisam do ser humano para tudo. E as pessoas têm que pensar que bem antes de bem, pensar bem antes de decidir. Reforça a apresentadora e ativista empresária Luísa Mel. Concordo com ela. Segundo o Instituto Pet Brasil, que reúne empresas de produtos e serviços e a Associação Brasileira da Indústria de Produtos para Animais de Estimação, o país tem 54,2 milhões de cães e 23,9 milhões de gatos. Mano, é muito. Isso segundo o Instituto e os que não estão relatados, né? Os que não estão lá no papel. É muito cachorro, é muito gato. Incluindo na conta outros bichos como aves, peixes, ornamentais e répteis. O país tem quase 140 milhões de animais de estimação. A segunda maior população no mundo, o Brasil, a segunda maior população no mundo. A primeira são os Estados Unidos, com mais de 300 milhões. Quase metade, 47% deles estão no Sudeste. E quase um quarto, 25% em São Paulo. Então, 25% desses 54,2 milhões de cães e 23,9 milhões de gatos estão aqui na cidade de São Paulo. Não sei se da onde você é, se você que está me assistindo aí, mas a grande maioria está aqui comigo, viu? Então, se segura aí. Vamos lá, galera. Acho que agora a gente começa a mexer com papo, com a papelada aqui. O que é o planejamento que deu certo? Responsabilidade mais família igual a planejamento.
Passados 41 anos da Declaração Universal dos Direitos dos Animais, está claro que a decisão de levar um bichinho para casa demanda amor e carinho. Sim, mas também uma consulta à triedade. Vamos lá. Tempo, dinheiro e responsabilidade. Seja para um singelo peixe beta ou um imponente Golden Retriever, o planejamento financeiro é essencial para praticar a posse responsável, um conceito cujo primeiro passo é a conscientização. Sem dúvidas, concordo plenamente. Quanto mais a gente se conscientiza, menos problema a gente tem para ter essa posse responsável aí falada aqui no, na matéria. Então, vamos lá. A Luísa aí, ele provavelmente entrevistou a Luísa Mel e ele fala aqui. Luiz explica, um animal vai viver de 15 a 20 anos. Com o avanço da medicina veterinária, tem gatos que chegam a mais de 25 anos. A pessoa tem que ter em mente que vai passar uma parte da sua vida cuidando de um ser que depende dela para tudo. Comer, beber, se divertir, ter os cuidados físicos e emocionais. E que esse ser vai fazer xixi na sala, demandar passeios frequentemente e te prender em relação a viagens. Bom, concordo com o que ela falou, que vai viver de 15 a 20 anos, depende muito da sua espécie, depende muito do seu do porte do animal. Eu acredito que essa média, ela vem aumentando devido ao avanço da medicina veterinária, mas eu acho que ela não chega aí a 20. Eu acho que eu daria em torno de 12 a 16, alguma coisa nesse nível assim. Claro que vai ter aqueles que vão viver muito mais e podem aí aumentar o nível dessa média. E que, aí quando ela fala aqui, né, que a gente vai precisar demandar para tudo, para comer, para beber, para se divertir, ter cuidados físicos e emocionais, concordo plenamente, tá? E que esse animal vai fazer xixi na sua sala, vai demandar passeios frequentes e te prender em relação a viagens. Então, vamos lá. Fazer xixi na sua sala, isso é uma opção sua. Quando você não opta por ter alguém para te ajudar no começo, principalmente na chegada do seu animal. Quando essa chegada é programada e é bem feita, esse xixi na sala não existe. Ponto. Agora, se você vai empurrando com a barriga, esse xixi na sala vai existir sim, assim como a destruição e tudo mais. Demandar passeios frequentes. Eu trocaria esses passeios frequentes para passeios diários. É até um problema que eu estou sofrendo aqui agora. Para quem sabe, eu não sei se o pessoal me segue no Instagram aí, mas viu que eu estou com ombro luxado e uma possível lesão de menisco no joelho direito. Então, automaticamente, eu não estou podendo passear com a Scully o jeito que eu passeava. Então, só tipo descer, deixar dar uma soltada, mas tudo mais. Mas tudo bem, não é isso que a gente está falando aqui. Depois da eventual convicção, vem as cifras propriamente ditas. O gasto médico com cães no Brasil... Vamos lá. O gasto médio com cães no Brasil é de R$ 338,76, segundo o IPB. Esse custo varia conforme o tamanho do bicho. Cães pequenos até 10 quilos custam R$ 266,18 ao mês. Os médios vão custar, médios, né, de 11 a 25 quilos, 25 quilos, consomem 322 e os grandes, mais de 26 quilos, geram um gasto mensal de 422,59. Vamos lá, deixa eu ver aqui se dá para vocês verem aqui. Vou fazer aqui o seguinte. Deixa eu ver, eu acho que eu tenho que botar o meu computador aqui. Vamos lá. Então vamos lá. 400. Deixa eu voltar lá que eu não vi aqui. Eu vou botar no papel o meu caso, tá, galera? Então lá, cães grandes. Eu tenho 4 cães grandes, então seriam a Scully, o Amu. A Scully pesa 30 kg. O Amu pesa 31. Vamos lá, fazer as contas junto com vocês. A Scully e o Amu, aí a gente vem aqui com o Mars. O Mars pesa em torno de 30 também.
E a cristal, que é a mais leve, a cristal pesa 22, mais ou menos. Beleza. Então aqui, vamos fazer um negócio aqui. É, cães pequenos custam 2,66. Cães médios. Então a cristal entra aqui nesse médio, 327,51. Vamos ver se isso vai bater mesmo. 327,51. E os outros, né, que são aqui os grandes, o gasto deles é de 422,59. Então vamos fazer aqui assim, ó. 422,59 vezes 3. Já vamos fazer aqui uma conta para a gente deixar no jeito. 429, não. 422,59 vezes 3, 1.267. 1.267,77. Beleza. É o que ele está falando aqui. Vamos lá, vou virar aqui e depois a gente volta lá. Tá? Ih, caramba, sumiu aqui. Vamos lá. Com gatos, o custo mensal médio é de 100. Eu vou passar rápido aqui a parte dos gatos, tá? Porque o que interessa pra gente é cachorro. Com gatos, o custo mensal é de 196. Peixes custam em média R$ 66 ao mês, 66,50. A conta considerada 10 peixes em um aquário de 40 litros. E aves custam em média ao mês R$ 7,80 cada uma. Beleza, e tem uma fotona aqui bem bonita da Luísa e vamos seguir. O cachorro é o mais caro porque demanda mais atenção, enquanto o gato é o mais independente. Diz Rodrigo Albuquerque, CEO da Petland, rede de produtos com mais de 100 lojas em 17 estados. Se eu passar um fim de semana fora, não posso deixar o meu cão sozinho, precisa de um hotel. Se fosse um gato, poderia ficar. Detalhe Albuquerque, dono de um bulldog francês chamado Bud. A média de gasto varia conforme a região do país sobre a influência. Essa que ele estava aqui querendo passar. Sobre a influência, como as flutuações no custo de mão de obra e frente de produtos, e muda também segundo classe social. Na classe A e B, os gastos mensais entre 670, 600 e R$ 700, considerando-se apenas a classe A, passa de R$ 1.000 por mês, diz o CEO da Petland. Diz ele, né? Vamos lá. Segundo ele, o gasto vem subindo em todas as faixas sociais, ao encontro de uma crescente afeição pelos pets, que integra também serviços como creches e passeadores. Beleza, isso. Depende aí de cada pessoa, lógico, depende de cada tipo de vida, porque que nem hoje em dia muito muito mais se trabalha, as pessoas trabalham muito mais em casa. O mercado hoje vem abrindo mais essa opção de trabalhar em casa. Então, esse trabalhar em casa ajuda muito as pessoas que têm pets, e aí existe uma tendência de baixar os custos relacionados a creches e passeadores. Ok, beleza. Aí vamos continuar aqui. Hoje, 61% de nós, clientes, se refere a seus bichinhos como filhos. E até aí, tudo bem, eu não vejo nada de errado você chamar o seu cachorro de filho, cara. Não tem nada de errado com muito. E nem sempre o nosso cachorro a gente educa, tá? Isso é uma coisa que eu bato muito na tecla para todos os alunos do Manual do Cão Ideal. Isso é somado ao estilo de vida nas grandes capitais, aumenta o ticket médio, ele explica. Aí tem uma fotona aqui bem bonita também. Aí ele fala aqui, Nelo, vice-presidente do Comércio de Serviços da IPB, reforça que o entendimento dos bichos como membros da família reforça a preocupação com a capacidade financeira. Nas últimas décadas, o animal foi tirado do quintal e trazido para dentro de casa. Concordo plenamente com isso, falo sobre isso também na Semana do Comportamento Canino. E isso tem implicações em higiene, saúde, alimentação e entretenimento. É sofisticado a uma miriedade de custos possíveis. Exemplo, ele diz que a adoção de tapete. Adoção?
Ele diz que é a adoção de tá. Adoção, é isso mesmo. Ele diz. É a adoção de tapetes higiênicos? Bom, espécie de fralda. Ah, tá. Quando a gente adota o tapete higiênico para nossa casa. Espécie de fraldas abertas para serem grudadas no chão, usada pelos bichos no lugar dos jornais. Nossa, mas não teve muito sentido isso aqui. Beleza, vamos lá. Os gastos em detalhes. Vamos lá. Coleiras, guias e focinheiras. Equipamentos básicos de segurança pode custar pouco ou muito. Depende das marcas. Espera-se gastar entre R$30 e R$400. Galera, vamos lá. R$30 e R$400. Eu acho que isso aqui viajou na batatinha. R$400? Caramba, cara, não dá. Vamos lá. Eu tenho... Então, vamos... A gente está seguindo aqui o que eles falaram lá, tá? Então, vamos lá. Colar de identificação. Vamos entrar numa média? Então, vou pegar uma outra caneta aqui. Colar de identificação, que é o que os meus cães todos usam. Colar identificação. Beleza, identifique. Vamos entrar numa média de R$30, se não me engano. Vai, pode ser que eu esteja errado, tá bom? Mas vamos entrar numa média de R$30. R$30. Beleza. Guia. Cara, vamos pegar leve. Não vamos comprar uma puta guia que é caro pra caramba. Desculpa se tiver muito pequeno, os próximos eu vou aumentando, tá bom? Guia, vamos fazer uma média? Vai, vou fazer uma média aqui, viu, galera? Não é esse preço mesmo. Sei lá, eu acho que a gente encontra coisas mais em conta. Depende aí muito de cada um. Mas, vai, vamos fazer uma média? R$50. Eu acho que com a caneta assim fica melhor. Tá, que mais que ele fala aqui? Deixa eu abrir aqui de novo. Então, a gente tem colar de identificação R$30 e a guia R$50. Beleza, eu acho que a gente pode até colocar aqui 50 guia mais peitoral, porque o colar de identificação é uma coisa que não tem jeito, tem que ter de qualquer jeito. Então, isso aqui não dá pra fugir. Então, esse aqui tem que ter, tá? A guia, você também tem que ter. Agora, eu acho que guia mais peitoral, a gente vai, sei lá, vamos colocar aqui o peitoral aqui, a gente vai pagar mais um peitoral bom. É, se, caso você use peitoral, ok? Não sei se você usa. Se você não usa, você descarta. Mas um peitoral bom, vamos pôr aqui que a gente vai pagar mais ou menos. Eu vou chutar alto, tá, galera? Uns R$50 também. Caso você use o peitoral, não necessariamente você precisa usar. Então, beleza. Ok, vamos seguindo aqui. Vamos ver se a conta bate aqui o final. Ele tá falando isso aqui. Eu vou fazer isso aqui pros meus 4 cachorros. Vamos ver se isso aqui bate no final. Aqui, deixa eu abrir de novo aqui. Vamos lá. É, vacinas. Primeiro ele falou de colar e guia. Focinheira, gente. Se você treinar seu cachorro, você não vai precisar de focinheira. Focinheira é para cachorro agressivo. Então já vamos descartar isso aqui. Voltamos ao texto. Vacina. Cães e gatos devem ser vacinados contra doenças. Além de raiva, também giardia, gripe, cinomose, leptospirose. É, algumas prefeituras, como São Paulo, dão vacinas grátis. Mas só contra a raiva. As demais requerem as vacinas de V10, uma vez ao ano, que vão variar aí de 150 a 350. Isso, claro, sem dúvidas, vamos voltar aqui para as contas. Então, vamos lá, virar aqui de novo. Beleza, dá para ver aí? Então, vamos lá. Vacina, então, colar, guia, aí vamos lá, vacina. Vacinas. Bom, de 300 e... Como é que ele fala aqui? 300 e... 150 a 350. Vamos fazer uma média disso aqui? 150... 350... Cara, isso daqui vai dar mais ou menos uns 200 e... 200 e alguma coisa, se a gente for a média, né? Vamos dividir 350 dividido por 2... Vai dar 175. Vamos pôr uma média aqui, vai, de R$200 a vacina, beleza? Que a gente vai ter que gastar de vacinação.
Tá, isso aqui também é uma coisa que não dá para fugir, tem que ter isso aqui, hein? Beleza. Vamos seguindo aqui. Vamos voltar lá. Beleza. Antipulgas, vermífugos e similares. Fundamentais para evitar não só pulgas, como também carrapatos que transmitem uma doença, fatal. Antipulgas costumam variar de 50 a 150 e devem ser aplicados uma vez ao mês ou por trimestre. Depende da marca do produto. Mamíferos demandam vermífugos uma vez a cada 3 ou 6 meses, que custam em média de 5 a 50 reais. Em regiões com incidências de leishmaniose, é preciso comprar uma coleira que afugenta os parasitas. Então, vamos lá, gente. Vamos lá. Vamos falar aqui de antiparasitas. Que é uma outra coisa que não dá para ficar sem. Hoje, eu aplico aquele que fica 3 meses, tá? Para mim, eu sinto que é o melhor custo-benefício, porque não é uma coisa que é recorrente, até para me organizar... É que aqui, ô Fran, você falou a vacina 75, mas talvez 75 é só uma, né? Tem que ter a V10, aí tem a que é anual, V10, giardia, vacina da gripe, vacina de raiva. Então, se juntar todas, eu fiz uma média aqui de 200, tá bom, Fran? Então, não só uma. Se for só uma, tende a ser esse preço aí. Agora, todas esse valor, eu acho que tende a ser um pouquinho mais alto. Foi por isso que eu fiz essa média aqui de 200, tá? V10, giardia, raiva, que mais? Eu aplico nos meus cães também tosse dos canis, que é uma de... Seria talvez a de gripe, que a gente chama de gripe. Não tem todas essas. Então, ela vai variar aí mais ou menos uns 200 reais. Beleza. Aqui no antiparasita, eu dou aquele de 3 meses. Ele custa... Qual que é o valor mesmo, amor? É 175, não é, mais ou menos? Então, vamos lá. Ele custa, em média, 175 reais, tá? Mas ele dura por 3 meses. Então, se a gente fizer essa conta aqui de 175 dividido por 3, ele sai 58 reais no mês, 60 reais. Vamos botar aqui, vai, 70 reais, vai. 70 reais mensais. Eu tô chutando tudo pra cima, viu, galera? Óbvio que não vai ser isso aqui. Estamos fazendo a conta junto com o pessoal aqui da matéria. Beleza. Vamos lá. Tapetes higiênicos. Tem um custo unitário de 50 centavos a 3 reais. E devem ser substituídos uma vez ao dia ou cada 2 dias. Espere gastar cerca de 50 reais por mês. Quando eu usava o tapete higiênico aqui com a Scully, hoje eu não uso mais, eu uso aquela plataforma, eu gastava isso mesmo, era uma média de 50 reais. Mas não é todo mundo que utiliza tapete higiênico. Então, tipo assim, que nem cães que moram em casa, que tem jardim, etc., não usam tapete. Fazem xixi na grama. Tem gente que ainda usa o jornal. Mesmo não sendo legal, você acaba tendo um gasto maior com produtos de limpeza e tudo mais, você acaba gastando mais. Então, às vezes, é melhor prevenir com tapete. Então, vamos lá. Tapete, eu não vou escrever higiênico, vou escrever só higiene, tá? Então, tem um gasto mensal aí de 50 reais. Beleza? Então, vamos lá. Beleza, vamos lá. Deu pra ver aí? Deixa eu ver aqui que eu tô com um negócio na minha frente. Acho que deu pra ver, né? Beleza. Tô todo torto aqui, beleza. Aí, vamos lá, alimentação. Ração simples custa, em média, entre 5 reais e 10 o quilo. As mais sofisticadas custam até 300 o quilo. Leve em conta biscoitos, quitutes e calcule o gasto mensal com base no peso da referência. Referência, dois pontos aqui. Um cão de 15 quilos consome cerca de 100 reais ao mês. Tá, então vamos lá. Cães de 15 quilos consomem 15 quilos. Vou seguir a referência dele. 15 quilos, 100 reais. Os meus cães têm maioria 30, então 200 reais é o mais ou menos. Então vamos lá. A ração mais petisco, né? Vamos botar um petisco aqui.
E vamos trabalhar nessa faixa de 200? 200 mês. Isso aqui não dá para correr. Tá? Se a gente falar de cães que comem alimentação natural, provavelmente esse valor aumenta, tá? Mas, esse valor vai aumentar em cães que comem alimentação natural se você fizer se você fizer uma alimentação regrada que é feita em uma empresa que tem as margens, ó, X% de carboidrato, X% de proteína e assim sucessivamente. Se você fizer em casa, você consegue reduzir esse valor. Mas eu não recomendo, porque você tem que passar por um veterinário, um nutrólogo, para ele te passar o número exato que o seu cão precisa de proteínas e carboidratos mensais. Ok? Aí vamos lá. Rebanho e tosa. Isso aqui talvez pode ser a chave do que vai encarecer o seu negócio. É possível dar banhos em cães e gatos. Se a Anne ler isso aqui, ela vai ficar bem brava com essa reportagem aqui, mas beleza. Se não for o caso, contabilize entre 15 e R$ 60 para um banho bimestre, no mínimo. A tosa recomendada apenas para certas espécies. Em intervalos mais longos de 3 a 6 meses e custa em torno de 30 a R$ 70. Bom, beleza. Vou colocar aqui banho mais tosa. Esse aqui, gente, é um assunto que eu falo bastante, o qual como eu estudo etologia e na etologia, que seria E na etologia, que seria o. Como chama? O estudo do comportamento do animal em ambiente natural, a gente trabalha muito menos aqui essa relação de banho e tosa, tá? Então, eu faço banhos, geralmente, a cada 3 meses nos meus cães, e depende do mês, demoro mais ainda. Então, a Scully tomou banho a última vez que eu fui para o sítio, mas antes ela tinha tomado. O último banho dela, se não me engano, foi em janeiro. Então, janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho. Eu mantenho ela sempre limpa, e sempre escovada, o que me evita a questão da tosa. O que eu faço nela é a tosa higiênica, mas sou eu que faço. Mas eu não posso falar, basear nesse cálculo aqui, porque sou eu que faço. Então, como eu estou fazendo para os meus cães aqui, eu vou deixar esse banho e tosa nulo, porque eu tenho local de banho e eu tenho local de tosa. Então vocês vão ter que pegar o papel de vocês e fazer o de vocês. Esse aqui eu vou deixar nulo porque eu que faço tanto banho quanto a tosa higiênica dos meus cães, que é patinha, virilha, ânus, genitália, sou eu que faço, tá bom? Então vamos lá. Remédios, isso aqui a gente tem que contar assim. Agora vamos lá. Remédios, cirurgias e exames. De dores de ouvidos a tumores, é muito comum que os pets fiquem dodóis. E remédios, consultas e cirurgias custam caro. O custo médio varia de acordo com o profissional e da demanda. Daí a popularização de planos de saúde para pets. O custo varia entre R$ 30 e 350 ao mês. Gente, eu acho que eu colocaria aqui, porque isso acontece mesmo, que nem vira e mexe, às vezes um machucado, outro dia que ele estava com uma coceira na mão, teve que comprar um remédio, sei lá, vai fazer um cocô mole, sei lá, depende aí, né? Então vamos colocar aqui um remédio aqui, fazer um remédios. Vamos pensar em R$ 100, eu acho que é um valor aí, porque vai variar. Putz, se esse mês você não gastar 100 e o outro mês você não gastar 100, mas aí no outro você gastou 300, deu na mesma, entendeu? Com veterinário e tudo mais. Deixa eu ver se tá. Não, não tá indo. Agora tá indo, beleza. Agora vocês conseguem ver, tá? R$ 100, tá bom? Então vamos lá, vou voltar lá de novo. Desculpa que a câmera tá assim, mas beleza, né? Aí vamos lá, castração. Aí vai entrar na castração. Defendida por ativistas para reduzir o número de abandonos e a esterilização pode sair de graça em ações públicos. Em ações públicas, entre R$ 100 e 150 em mutirões de ONGs e entre R$ 700 e R$ 1.500 em clínicas. Gente, a castração, por ela ser uma opção, eu recomendo que todos os cães sejam castrados.
Concordo plenamente com esse negócio da castração ser uma ação que ajuda bastante em relação a crias não devidas, né? Criar cães, crias caseiras, eu posso chamar assim. Por isso eu recomendo, porque eu acho que a criação é uma coisa completamente diferente, que deve ser estudada, que deve ser feita por profissionais. Se vocês querem entrar nesse assunto, tem lá, se não me engano, o nosso primeiro Notícia do Cão, onde eu falo sobre criação e adoção. Criação e adoção, a grande diferença. Então, essa aqui é uma coisa que ela é relativa, mas eu vou entrar numa média aqui, que foi a castração dos meus cães, ela teve mais ou menos, ela variou aqui, saiu mais ou menos uns R$ 500, tá? Que foi a castração de cada um. Vocês estão conseguindo ver aqui? Bom, vamos voltar aqui agora, depois eu desço lá de novo. Beleza. Aí, brinquedos, caminhas, roupas, blá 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 blá, todos esses frufru que vocês gastam baita dinheiro, não precisa, presta atenção nisso. É fundamental. Sim, alguns brinquedos são fundamentais, mas a gente pode fazer outros brinquedos. Ensino como faz isso no Manual do Cão Ideal. Diz a Luísa. Ela ressalta que quem não tem dinheiro pode improvisar. Olha lá. Por biscoitos dentro de uma meia velha, por exemplo, ou. E alguns cachorros sentem frio. Não é uma questão supérflua colocar roupa. Comenta a ativista dona do Léo e da Pinguinha. Gente, esse negócio, a gente precisa entender isso aqui, desse negócio do frio. Tem até um podcast meu que eu falo sobre isso. Se não me engano, foi o podcast 3. Depois vocês podem ouvir também. Geralmente, e todos os nossos cães, ou os cães que vivem no Brasil aqui, são cães oriundos de raças europeias, mesmo os vira-latas. Então, são oriundos de raças europeias. São raças que vivem no frio. Então, para os nossos cães, é muito pior o calor do que o frio. Então, eu acho que é a primeira coisa que a gente tem que começar a pensar aí, que a roupinha não é uma necessidade. Gente, nada como um cobertor no chão, um pano no chão, aquela toalha no chão. O cachorro faz aquela toquinha, assim, toca, tá tudo certo. Se você tem uma caixinha de transporte também, eu acho que é muito melhor e muito mais viável do que caminha, roupinha e tudo mais. Aí ela diz aqui, aliás, costumo brincar que peguei os cachorros mais difíceis do planeta. Ela, agressiva, e ele, um destruidor de lares. Provavelmente, a agressividade não tratou e reforçou comportamentos inadequados, destruidor de lares, porque não tem gasto de energia efetivo, porque, cara, imagina a vida dela, ela não para em casa. Bom, literalmente, comeu minha sala inteira. Ainda bem que apareceram por mim, que apareceram para mim, porque teriam sido devolvidos 1.000 vezes, mas eu não ligo. Ok, cada um no seu quadrado. Aí vamos lá. Passeadores, adestradores e creches. Alguns cães só fazem xixi e cocô na rua, e mesmo que fazem. E mesmo os que fazem em casa precisam sentir cheiros e ver outros bichos, concordo plenamente. Vai ter que sair, faça chuva ou faça sol. É preciso ter isso em mente, em especial quem vive sozinho. Dessa demanda surge outra, ligada à falta de tempo dos donos. Os tutores, como preferem os ativistas. Gente, isso daqui é outra coisa que pode virar uma baita discussão. Tutor ou dono? Depende aí de cada pessoa. Tem gente que é pai ou mãe, tá? Que é o apelo, os passeadores, os profissionais que buscam um animal dão uma volta entre 1 hora e 3 horas. 3 horas passeando com um cachorro? Quê? Beleza. E entregam de volta. O valor varia de R$ 20 a R$ 100 por passeio. Então vamos lá. Isso aqui também é uma situação que eu acho que a gente pode, óbvio, depende de cada um. É uma profissão, é um jeito de resolver muitos problemas aí, de ter um passeador. Mas eu acho que a gente pode se dedicar também em dar uma volta de manhã, dar uma volta na noite, antes, na hora que chega e assim sucessivamente.
E aí, vamos lá. Luísa também cita o adestramento, importante em um contexto em que pessoas e animais dividem espaços cada vez mais exigidos em prédios, condomínios e áreas públicas. Gente, eu acredito também que isso é uma situação que precisa acontecer mesmo. Por quê? Assim como os passeadores, como a gente pode se dedicar a passear com os nossos cães, mas a gente pode ter também, o adestramento hoje, ele funciona da mesma maneira. Então, a gente pode ensinar os nossos cães, mas a gente precisa de alguém para passar as técnicas corretas para não ensinar as coisas erradas, que é hoje o que eu venho fazendo. Ou você também pode ter uma pessoa que vai ensinar o seu cachorro. Eu não trabalho mais assim. A forma que eu trabalho hoje é ensinar as pessoas a ensinar os próprios cães para que os cães aprendam mais rápido. É muito mais rápido o seu cachorro aprender com você do que aprender comigo. Beleza? Então, vamos lá. É também cada vez mais comum que os donos deixem seus cães durante parte dos dias em creches, também chamadas de daycare. O custo desse serviço varia muito de R$ 400 a R$ 1.500 por mês, segundo 5 creches consultadas pelo Valor Invest. Também é uma outra situação aí. Castração, aí eu vou colocar aqui embaixo, vamos fazer assim que é melhor, ó. Era legal tudo na mesma folha, mas como não tá rolando, vamos fazer assim. Vamos lá. Vamos botar aqui adestramento, mais, sei lá, passeio. Caso você tenha um passeador, mais passeio. Caso você tenha um passeador. Vamos botar aqui um valor médio? Valor médio, tá, cara? Depende de cada região. Mas tem adestramento que vai custar em torno de, sei lá, é difícil falar aqui, mas o passeio, para a gente fazer uma média do passeio, o passeio mais caro seria 200, o adestramento mais caro seria, sei lá, 200 também. Vamos botar uma média de 8 vezes R$ 600. Vamos fazer uma média aqui, vai, R$ 600. Tá, que seriam... 2, 4, 6, beleza, R$ 600. Eu acho que é uma média de que dá pra gente fazer. Se eu tiver errado, vocês me corrijam aí, tá bom? E aí, quando fala da creche. A creche, eu não sei, gente. Mas eu acho que deve ser isso aí que eles falaram mesmo, né? Eu não sei o valor exato. Mas varia em torno de 1.500 a 400. Caramba! Então tem creche de tudo. Vamos botar uma média de 600 também, vai. Beleza. Então, se você for ter tudo isso aqui, vai sair bem caro. Então, esse aqui eu não tenho, né? Nem adestrador, nem passeio, nem creche. Bom, aí ele vai completando... Nossa. Vamos lá. Aí ele vai completando aqui. Tempo é dinheiro? Embora não exista um levantamento sobre a quantidade de horas demandadas, Albuquerque da Petland levanta a questão do tempo gasto ou investido em um bicho de estimação. Pela experiência no segmento e por ser dono do cachorro, calculo uma dedicação diária de no mínimo 1h30 entre levar, passear, alimentar, fazer limpeza e entreter o pet. Eu acredito que isso daí tá valendo sim. No mínimo, né? 1h30. Beleza. Quanto mais, melhor. Aí ele vai entrar aqui. Adotar ou comprar. A pressão financeira é um dos fatores que mais motivam abandonos dos animais que, como vimos, são um problema grave no Brasil, há cerca de mais de 30 milhões de cães e gatos na rua. Na falta de dados confiáveis sobre a incidência, serve a comparação nos Estados Unidos. 30% dos animais adotados voltam às ruas. E o índice cai 2% no caso de bichos comprados. Daí que Albuquerque se equilibre entre a militância pela adoção de animais sem raça definidas. Há uma defesa da compra das raças de pets. Vamos lá. Adotar é um ato de amor, mas com responsabilidade, ele diz. Muita gente pega um cachorro sem saber o tamanho que vai ficar e cresce o número de animais grandes em apartamentos de 50 metros quadrados.
Essa pessoa poderia ter investido em um cãozinho de raça. Gente, eu sou meio contra isso, cara. Se você tiver possibilidade de passear com o seu cachorro, todos os dias, de dar um gasto de energia efetivo, de ficar bastante tempo com o seu cachorro, eu não acho que você pode, que se você mora num apartamento pequeno de 50 metros, você precisa ter um cachorro pequeno. Eu sou contra isso, tá? E eu até tenho alunos que moram em apartamentos bem pequenos e têm dois cães e dão conta, dão gasto de energia efetivo, saem passear, saem brincar, estimulam e assim sucessivamente. Então, não tem muito essa, não. Se você quer adotar, cara, independente do lugar onde você colocar o seu cachorro, você tem que estar ciente que você precisa se dedicar ao animal. Então, óbvio que 1h30 para um cachorro grande num apartamento pequeno não vai ser bom, tá? Ele também destaca a utilidade de certas raças, como cães guias ou terapeutas, para casos como depressão. Ajuda bastante. E critica os grupos que promovem a adoção a partir de triagens superficiais dos potenciais futuros tutores. Gente, eu falo muito sobre isso em uma das nossas lives aqui que já ocorreu. Muitos eventos celebram altos resultados de adoção, mas ignoram o índice de retorno às ruas. As ONGs mais sérias cobram entre R$ 50 e R$ 150 reais do adotante. Um preço simbólico, mas pôr a mão no bolso faz a pessoa controlar os impulsos, diz o CEO da Petland, que promove 170 eventos de adoção por ano em 23 ONGs. Luiz Amel também defende a conscientização, mas advoga pela adoção. Primeiro porque não vê animais como produto, segundo porque há bichos aos montes precisando de adoção. Concordo também, mas a gente tem que entender aí muitas outras situações, beleza? Vamos lá. Terceiro, ela diz porque comprar animais fomenta uma indústria dos criadores. Gente, não vou entrar nesse mérito aqui, não vou falar sobre isso. Aí tem um texto gigante aqui. Quando você compra, você está financiando, eu não vou falar sobre isso, eu já falei sobre isso em uma das nossas lives, beleza? Aí tem aqui preços dos cães. Bom, daí vai entrar um monte de preço de cachorro aqui, aí tem um monte de foto aqui embaixo, tá? Então, galera, vamos fazer uma conta aqui básica para a gente entender quanto a gente gasta com os nossos cães. Eu acho que é bem legal saber isso. Aí, gente, tá aí embaixo, tem uma pancada de fotos. Então, vamos lá. Deixa eu fechar esse aqui, beleza? Eu não vou entrar naquele negócio de falar sobre adoção. A gente já falou sobre isso numa outra live, não é essa live que eu vou falar sobre isso novamente, tá? Vamos fechar essa conta aqui pra gente entender como é que vai ser. Deixa eu tomar um gole d'água. E vão comentar aí, gente, vocês vão achando. Deixa eu ver aqui, que eu fui falando e esqueci de ver. Eu falei com a Fran aqui, no meio da nossa live, e ela falou sobre... Ela falou, você tem a minha vacina é 75. Eu acho que a hora que eu expliquei, não é só uma vacina, são todas as vacinas, e botei o preço de 200, ela entendeu. Aí a Cláudia mandou uma aqui. Cláudia falou assim, o Bud come natural, Rafa. Sai o mesmo valor da ração prêmio. Vamos lá, qual que é o tamanho do Bud? Acho que ela escreveu aqui embaixo. Um 175 por mês, ele pesa 11 quilos. Tá, beleza. 170 por mês. Aí a Fran escreveu aqui, cães de pequeno porte até 6 quilos sai 45. Tá mais barato. E a Cláudia depois escreveu, deve ser 3 horas no shopping. Como assim? Não entendi. Mas beleza, vamos fechar a conta aqui. Se vocês tiverem alguma coisa para comentar sobre isso, vamos lá. Deixa eu pegar uma caneta azul aqui para a gente fechar a conta. Deixa eu pegar minha calculadora aqui e vamos que vamos. Tá, vamos lá. Eu vou fazer a conta dos meus cães, vocês fazem a conta aí dos cães de vocês. Beleza, vamos lá. Colar, eu vou fazer a unidade, tá? Eu tenho 4 cães, eu vou fazer a unidade. Colar de identificação, R$ 30. Beleza. Guia. Vamos lá. 50. Ok. Vacina. Tá? E aí a gente vai entender que isso aqui... Essa guia aqui, esse colar, é uma coisa que vai ficando. Então, ele não é sempre, né? E como foi tudo feito assim, não é um gasto nem mensal, nem anual.
Eu acho que a gente pode, talvez, depois dar uma ajustada nisso aqui. A vacina, vamos pôr que a gente vai gastar 200 por ano, se não for um filhote, então 200 por ano, então seria 200 por ano, seria 200 dividido por 12. A gente gastaria uma média de... É isso mesmo? 200 dividido por 12? Ah, não, mas 16 é muito pouco. Seria 16 reais. 16,66. Tá, então vamos fazer esse negócio aqui meio por ano, beleza? O antipulgas aqui, eu fiz a média que seria 70 reais. Então vamos lá, por 12, 70 reais vezes 12, 840. 840. Tapete higiênico. Hoje eu não gasto, eu não uso, então posso descartar aqui. Ração mais petisco, 200. 200 vezes 12, 2.400. Tá? Vamos lá. Banho e tosa também eu não tenho esse problema. Remédio. A gente fez uma média de 100 por mês. Então seria 1.200. Né? No final do ano. Castração, o meu já foi feito, então vou dividir. A minha castração, que foi 500, eu vou dividir ela por 12, tá? Então ela vai sair 41. Vamos lá. Adestramento, passeio, isso aqui eu não tenho, beleza? Mas nessa situação aqui, vocês teriam que multiplicar por 12, beleza? Para vocês entenderem quanto que vai ficar no ano. A gente está fazendo uma conta de um gasto anual do nosso cachorro, beleza? Então, vamos lá, gente. Ó, voltando aqui. No ano, tá? Beleza? No ano, um cachorro. Então, é guia 30 mais 50 de coleira. Vacinas no ano, 200. Antipulga no ano, 840. Tapete não uso. Ração no ano, 2.400. No ano, a gente está falando no ano. Remédios no ano, 1.200. E tudo isso é uma média, viu, galera? E a castração, ele entrou aqui 41,60. Não. Ai, meu Deus. Era 500, desculpa. Então, é 1.200 de remédio. 2.400. Oh, meu Deus. Desculpa, gente. 30 mais 50 mais vacinas, 200 por ano, mais antipulga, 840 por ano, mais 2.400 de ração, mais remédio, 1.200, mais a castração foi... É que a castração ela acontece uma vez só, né? Mas vamos lá, no ano que tem castração. Beleza. 500. Esses outros dois aqui eu não tenho esse gasto, que seria passeio e creche. Bom, beleza. Deu aqui, gente, ó, para vocês verem. Um cachorro sai isso aqui, no ano. Então, peraí, vamos vir aqui. Um cachorro do porte do meu, do grande, tá? R$5.220 ano. Vamos dividir isso daqui por 12. Tá? Dividido por 12. Vamos ver quanto dá mês. Dividido. 5.220 dividido por 12. 435. 435 mês. Tá? Esse aqui é o meu gasto mês com cada cachorro. 4, 3, 5, e aí vamos multiplicar por 4, que é a quantidade de cães que eu tenho. Eu gasto por mês com os meus cães 1.740. É o que eu gasto
por mês com os meus cães, incluindo tudo que a gente falou aqui, ó, tudo isso. Beleza? Então, vamos lá. O que ele tinha falado aqui, vamos ver se bate. 1.267 dividido por 3. Isso aqui dividido por 3 é igual a 422. É, gente, bate sim. Meu deu um pouquinho, ó, deu, meu deu 435, desculpa aí, ó. O meu deu 435, mas tem a cristal, né? Então 422 mais a cristal. Então vamos lá, 422 vezes 3 mais 3, 2, 7. 1.594. E o meu deu 1.740. O meu deu um pouquinho a mais. O dele falava que daria 1.500 e o meu deu 1.700. É, isso que eu não tenho banho, isso que eu não tenho um monte de coisa aqui. Beleza? Então o meu deu um pouquinho a mais aí. Bom, é, o porquê que eu quis fazer essa notícia do cão aqui? Porque eu achei bem legal, bem interessante a gente fazer esse cálculo. Eu vou te falar particularmente, nunca tinha feito esse cálculo tão desmiuçado assim, nunca tinha feito em relação ao quanto eu tenho de gasto com os meus cães. Eu tinha mais ou menos uma média do gasto de petisco e de petisco não, de ração e de antipulga, que era uma coisa que eu já tinha feito, tá? Ah, lembrei porque que deu a diferença aqui, gente, por causa da castração, ó. A castração, ela acontece uma vez só, não todo ano. Então, se a gente tirar R$500, né, ele vai entrar lá nesse número deles, que vai dar 1.500 e pouco. Tá? Então, deixa eu tirar aqui. Vamos fazer aqui. 1.740 menos 500, que seria a castração. 1.240 eu vou gastar. É o que eu gasto por mês aí, com os meus cães. Beleza? É mais ou menos isso aí. Então, vocês fazem aí a conta de vocês, vê se bate, para vocês terem uma noção. Nunca tinha feito isso, nunca tinha feito isso real. É, fazia, assim, uma conta de ração e uma conta de antipulga, porque, entre aspas, é o mais pesado, né? É o que a gente mais, o que a gente acaba mais sentindo aí. E é o que é todo mês, né? É uma coisa que é mensal. É, então, acredito que vai ser bem legal vocês fazerem essa conta e saberem quanto gastam com os cães de vocês. E se você é uma pessoa que não tem gasto, ou na verdade que não tem cachorro ainda, já faz esse cálculo aqui para você entender exatamente quanto que você gasta por mês aí. Beleza? A Mag, banho e tosa, 45, a Fran falou aqui. Peraí. É Bud e tal, não sei o quê. Cadê? Onde que a gente tinha conversado aqui? A Fran falou aqui que cobra cães de pequeno porte até 6 quilos, 45. Banho e tosa, 45. E aí, isso vai variar também, quantas vezes banho vocês dão por semana, por mês, por ano e tudo mais. Então, eu tenho algumas coisas que eu consigo economizar, que nem o banho eu consigo economizar, porque eu tenho lá no sítio local de dar banho, eu tenho os negócios de fazer tosa, eu mantenho os meus cães muito escovados, então isso também eu consigo economizar, e assim vai indo. A Magda entrou aqui. E aí, Magda, tudo bem? Acho que você deve ter entrado no final. É, depois assiste aí de novo e faz o cálculo aqui, ó. Uma coisa simples aqui, ó, mais ou menos assim, ó, para você ter uma noção de quanto você gasta com o seu cachorro mensalmente. Beleza? Gente, que legal, fiquei bem feliz de ter vocês aqui nessa nossa live das quintas-feiras, todas as quintas-feiras, às 15 horas. E para quem ainda não mandou, me mandem notícias para que a gente possa conversar sobre essa notícia, para que a gente possa falar sobre essa notícia. Na semana que vem, mais uma vez, às 15 horas, a gente fala sobre isso. Tá bom? Eu fico por aqui e a gente se vê todos os dias, às 9 da noite, com pílulas no Instagram, no Facebook, e eu posto aqui também no YouTube. Todas as terças-feiras, às 10 horas da manhã, com um podcast, Passeio Guiado, beleza? Para quem não se inscreveu, assina lá o podcast. E todas as quintas-feiras, às 15 horas, a notícia do cão. Beleza, galera? Eu fico por aqui e a gente se vê, então, na nossa próxima live e no nosso próximo momento aqui. Valeu? Ah, de vez em quando tá rolando live no Instagram,
onde está participando quem a pessoa pede uma solicitação, eu libero a câmera. Então, quem sabe um dia a gente não se falar e eu não faço um monte de pergunta para você. Beleza? Então, eu fico por aqui. Até a nossa próxima live do Notícia do Cão. Ó, a Fran falou que o cálculo dela bateu também. O meu bateu também, viu, Fran? O pessoal não tá errado, não. O pessoal tá certo aí no negócio. É bem isso mesmo, né? E a gente gasta uma grana com eles, cara. E a gente pensa que não. Isso é até bom quando vierem me perguntar, eu vou falar. Vocês estão entendendo que vocês têm um gasto X, Y, Z? Essa matéria é muito legal. Beleza? Então vamos lá. Valeu, gente. Até mais.